till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on bom dia, mãe. Bom dia. Hoje é domingo, nós vamos fazer nossa ceia. Não é Natal, mas nós vamos antecipar nossa ceia com 50 reais. Nossa, quanta água. Vou tirar aqui. A gente sempre dá uma... Eu dou sempre um... Dizem que não pode lavar o frango, né? Mas a gente sempre passa uma água, ó. Porque olha quanta água. Com um pouco de sangue, né? Então, esse é o franguinho que a gente comprou. Pra fazer a nossa... Vou fazer assado. E como eu tenho um pouco de bacon aqui em casa, eu vou passar a maionese, vou colocar o limão aqui dentro e vou colocar bacon aqui em cima. Então, vamos temperar. Gente, eu vou mostrar pra vocês como é que a gente tempera o frango. Eu tirei toda a gordura, tirei aqui, tirei aquela parte que tinha uma gordurona aqui. Vou usar a nossa maionese, que eu vou fazer a salada também. Então, eu coloco maionese. Aleatório, não tem uma quantidade correta, né? E a gente coloca a pastinha de alho, esse alho pronto. Põe bastante alho, pra ficar bem, bem saboroso. Miúdo, pescoço, moela e fígado. Esse daqui eu vou limpar ainda. Hoje tá um domingo meio... Não tá sol, não tá nada, né? Põe um pouquinho de molho inglês, não põe muito. E não põe o sal, porque o molho inglês já é bem salgado. Aí a gente tempera bem. Fica uma delícia o frango assim. E eu vou colocar um limão lá dentro. Já lavei o limão, tudo. Ó, tá bem temperadinho. Os miúdos estão aqui, ó, a gente já lavou. Passa tempero dentro também. A mãe que gosta do pescocinho. É. Né, mãe? Gosta. Ela adora. O limão tá aqui, ó. Aí a gente coloca aqui dentro. Sem abrir, sem nada. E pronto. Agora eu vou tampar com papel... Ah, não. Vou pôr o bacon. É. Esqueci do bacon. Se quiser fazer assim, tá bom. Põe o papel alumínio e coloca no forno. Mas eu, como eu tenho bacon... Eu vou colocar um pouquinho aqui em cima pra gente. Pra ficar mais gostoso ainda. Ó, o bacon é esse que a gente já tem. Já é cortadinho, eu vou usar todo ele. Já tinha até cortado. Ah, não sei se... Eu acho que eu vou deixar um pouquinho pra farofa. Como eu comprei o... Nós compramos o paio, que o bacon tava caro, então eu uso um pedacinho desse também. Como a ceia não deu 50 reais, porque... A gente não vai usar tudo, né? Então, dá pra distribuir... Dá pra... É... Como é que se fala? Usar o que tem em casa também, né? Não vai deixar de usar o que tem em casa, porque... Assim fica mais barato ainda. É só uma sugestão. É uma sugestão de quantidade, de valor, né? Que nos tempos de hoje tá difícil. É, até quatro pessoas serve essa ceia, é. Né? De três a quatro pessoas, porque o frango não é grande, né? Que se eu fosse comprar um frango maior, não ia dar. Ah, deixa eu pôr um pedacinho aqui nos miúdos. Pronto, deixa aquele ali pra gente fazer um pouco da farofa. E é isso, ó, que delícia. Aí agora a gente vai tampar. Vou colocar o papel alumínio do lado brilhante pra baixo. Já liguei o forno, tá?
E nós vamos preparar o que agora? A maionese? É, né? Ou a maionese ou uma farofinha com ovos. Vou usar 4 ovos. Acho que eu vou substituir o paio que eu comprei pelo bacon, porque não sobrou quase nada ali. Na verdade, vai bacon, né? Eu que comprei o paio porque tava muito caro o bacon aquele dia. Eu esqueci que eu tinha, mas não tem problema. Ó, agora a gente põe no forno. Gente, olha, eu comprei 3 batatas e 3 cenouras. A gente vai usar 2 batatas e 2 cenouras. Vou abrir o pacotinho da azeitona. O que mais? A cebola, né? A maionese e os temperinhos que a gente gosta. Então, não precisa... Aqui eu não vou nem mostrar. Eu gosto de descascar com isso. Vou cortar pequeno, colocar para ferver separadamente. Pra gente fazer a nossa maionese. Pronto, olha, cortei, coloquei água pra cima da... uns 2 dedos pra cima, né? De quantidade da batata. Vou colocar lá pra ferver até ficar macio. Coloquei a cenoura pra ferver. Só com água, tá? E a batata. Quase 20 minutos e aqui também. E ali nós vamos fazer o nosso... nossa sobremesa. Até sobremesa vai ter. Ó que chique. A batata já tá boa. Ó. Molinha. Molinha assim, al dente, né? Agora eu vou tirar a água, vou reservar, vou esperar a cenoura. Enquanto isso a gente prepara a nossa sobremesa. Que vai ter que ir na geladeira ainda o pavê. É aquele pavê de limão que eu fiz aqui no canal... que tem mais de 1 milhão de visualizações. Que chique, né? Era bom se tivesse 1 milhão de seguidores. Quer dizer, na pipoca tem mais de 2 milhões. É que nem todo mundo se inscreve. Mas tá bom, vamos aos poucos. Vou deixar aqui, a cenoura tá quase pronta. Deu 19 minutos, pra não ficar tão mole, né? Tá quentinha, deve estar embaçando toda a câmera do celular. Esse pavê é muito facinho. Uma receita antiga que eu fiz. Ai, tá caindo tudo. Então, leite condensado. Agora eu vou cortar o limão pra gente poder colocar pra misturar, né? Eu vou colocar 2 porque a receita pede 2 limões. Mas se quiser colocar mais também pode, né? Pra ficar mais azedinho, fica gostoso. Que delícia. Pratinho. Tem nada muito caro, fácil de fazer. O mais demorado dessa ceia é o frango. Tem que fazer a farofinha. Vou misturar, ó. Olha o tamanho da colher que eu peguei. Era que tava aqui. Ó, tá vendo como ele fica mais consistente? Agora já coloca um creme de leite. Eu não lembro. Acho que vai só um creme de leite, né? Eu não lembro, mas acho que é. Monta com a bolacha, biscoito, maisena. A cenoura tá pronta, agora eu vou tirar a água e vou deixar esfriar um pouquinho e vamos continuar aqui nossa sobremesa. Gente, vou colocar mais um limão. Na receita pede 2, mas não tá tão azedinho, eu gosto mais azedinho. Vou colocar um inteiro, né? Colocar mais um. Ele não é tão grande. Se for grande, eu acho que dá pra colocar só 2. Mas como a gente gosta de mais azedinho. Ó, tá vendo como ele já vai talhando? O biscoito eu vou colocar puro mesmo. Não vou colocar no leite, nada disso. Se vocês quiserem colocar, pode colocar. É que eu tô seguindo... os ingredientes que a gente comprou, né? Pronto, ó. Prontíssimo. Agora é só montar. Gente, agora a gente. Vamos fazer a camada, ó. Tá vendo como ele tá bem consistente? Vou colocar uma de creme. E assim sucessivamente. O biscoito ou a bolacha. É pra ver ou pra comer? É pra comer, tá? Porque sempre tem
Alguém que fala, é pra ver ou pra comer? É pra comer. Esse biscoitinho da Adria também é uma delícia. E agora, como é que eu faço? Acho que assim, né? Vou pôr assim, senão não vai dar muito. Pessoal, sobrou muito mais que a metade. Eu usei 9, 10, umas 15 bolachas, nem isso. Olha o que vai sobrar. Tá vendo? Por isso que eu falo que é menos de R$50. Porque sempre vai sobrar alguma coisa. Então agora eu vou finalizar com o creme. Terminei. Vou colocar a raspinha de casca de limão depois pra não amargar. Porque senão ela fica, né? E vou colocar o plástico filme aqui. Pra gente colocar na geladeira. Gente, ficou mais de uma hora o frango. Tirei o papel alumínio agora. A gente vai aumentar um pouquinho o forno. Vou dar uma banhada ali com a colher. Tá vendo? Que tá cheio de caldo. E aí a gente vai deixar tostar até ficar bem torradinho. Comprei essa cebola grandona, mas acho que eu vou dividir ela. Ah, e lavei um pouquinho de salsinha que eu já tinha aqui em casa. Vou misturar a salsinha com a cebola no trituradorzinho no meu processador pra gente temperar a nossa maionese. Coloco aqui dentro. Esse processador virou meu eletrodoméstico inseparável. Só põe assim, põe a cebola e a salsinha. A azeitona tá aqui, eu vou tirar do saquinho. Também não vamos usar toda e vou lavar. Eu sempre lavo azeitona. Já é uma mania minha, não sei se todo mundo tem essa mania, mas eu tenho. Ó, parece que tá bonita, é bem pequenininha, bonitinha. Azeitoninhas. Aqui eu vou pôr um pouquinho da nossa salsinha, ó. Ficou assim. Pra variar, derrubando tudo. Maionese. Um pouquinho de mostarda. Um pouquinho só ou de limão ou de vinagre. Porque maionese não vai. Salada de maionese não vai. Antigamente eu colocava. Agora eu não coloco tanto, não. Aqui o tempero é a gosto. Eu sempre coloco um pouquinho de alho, de pasta de alho. Coloco também um pouquinho de mostarda. Gente, o frango tá cheiroso. Tá quase pronto, né, mãe? Quase. Faz quanto tempo que tá no forno? Quase 2 horas ou mais? Aquela hora ficou 1 hora. Agora quase uma hora e meia, mais ou menos. É. Agora a nossa maionese. Também que vai sobrar. Eu acho que vai. Tá tão amarelinha essa maionese da Lisa. E cheirosa. Tá cheirando azeite, não tá? Tá um cheirinho bom. A gente não costuma comprar ela, não. Costuma comprar aquela do que vende lá no Sam's Club. Mas aquela lá é R$10. Só que vem bastante, né? E agora, coloco limão ou um pouquinho de vinagre? Acho que um pouquinho de limão, né? Limão, vinagre não vai, né? Não, não vai. Ó. Eu acho que eu vou usar bastante maionese aqui. Bom, como a gente usou no frango, eu acho que... Vamos ver. Tem que ser a maionese. Tô usando 2 colheres, não sei pra quê, mas... Vou colocar umas gotinhas de limão aqui. Vou dar uma quebrada na... Acho que eu não vou colocar inteiro. Ah, o sal. Vou misturar. Hoje é ceia de Natal antecipada. Tá um tempo ruim hoje, né? Não tá sol, mas também não tá muito calor. Tá agradável, tá meio outono hoje. Não tá outono? Deixa eu pegar o sal. Peguei um punhadinho aqui de sal. Eu gosto de pôr o sal assim com a mão, que eu tenho mais ideia de quanto eu tô colocando. Quando é salada. Mistura e vamos ver se tá bom. Maionese tá pronta. Vou colocar lá na mesa. E agora nós vamos fazer a nossa farofinha com ovos. Com ovos e aí com a farinha pronta já. Com aquela farofa pronta.
Acho que eu nunca fiz essa farofa no canal, fiz? Não lembro. Vou colocar? Não vou colocar na geladeira, não, porque daqui a pouco a gente vai comer. Vou substituir aquele paio que eu comprei pelo pedacinho de bacon que sobrou, né? Que na verdade era bacon. Então, vai dar no mesmo. E vou usar 4 ovos. Que mais? Manteiga e azeite, que a gente... pra gente poder temperar. E eu acho que eu vou colocar um pouquinho daquela cebola com salsinha, tá? Então, vou começar cortando a cebola aqui. Também não vou usar inteira, porque acho que é muito. Manteiga. Não tem uma quantidade muito certa. É mais ou menos uma colher de manteiga, né? É que tá congelada. Tá congelada, não. Tá gelada. Deixa eu abaixar o fogo. E aí, é mais ou menos uma colher aqui. E coloco o azeite junto. Pra ela ficar bem úmida. Umas 3 colheres de azeite, né? Uhum. Deixa eu derreter um pouquinho. Pra manteiga não queimar. Deixa tostar um pouquinho o bacon, né? Derreter. O bacon tá quase bom, olha. Tá quase queimando até. Vou colocar um pouquinho de água em pasta. Aquele sabor maravilhoso. Vou colocar a cebola. Tô fazendo no fogo bem baixinho, tá? Pra dar uma cor, né? Ó, vou abaixar totalmente o fogo. Vamos colocar os ovos. Porque o ovo tem que colocar e não deixar fritar, não. Deixar ele inteiro. E depois vai mexendo pra ele ficar um ovo... Tipo um ovo mexido, né? Ó, vou colocar 4. Agora a gente dá uma mexida nos ovos, assim, ó. Delicadamente. Ele só dá uma desmanchada. E depois a gente vem com a farinha. Não precisa colocar sal, porque aquela farofa já é salgada. Esqueci da salsa. Só pra dar uma corzinha. Tem que pegar a farinha, mãe. A farofa, quer dizer. Ó, vai fritando devagar. No fogo bem baixinho. E aí põe a farofinha. Acho que vai mais ou menos metade desse pacote. Quanto tem? 500 gramas? Acho que nem a metade, vamos ver. Não, pode me dar mais, sim. Essa farofa fica uma delícia. E tem que conservar depois na geladeira, tá? Porque como vai os ovos e cebola, né, manteiga, se sobrar a gente põe na geladeira. Não deu nenhuma cor aqui. Ó, tá pronto. Viu que rápido? Agora a gente vai fazer o arroz pra poder comer. Olha que delícia. Ó. Bom apetite. Vou apagar o fogo. E vamos fazer o arroz. Oiê, apareci. Já terminei de fazer tudo. A gente vai almoçar agora, até já é tarde, olha. São quase 3h30. Hoje é domingo. E eu vou mostrar a mesa pra vocês, tá? Mama está ali. Oi. Oi. Beijinhos pra todo mundo. E agora eu vou mostrar a mesa. Dedé tá ali, Cacatita, Dedé. Oi. Coloquei a nossa árvore de pisca-pisca ali, que já tem uns 3 anos aquela arvorezinha. Deixa eu mostrar aqui. Ah, eu tinha coberto pra não esfriar e pra não pousar nada, né? Olha, então vamos lá. Nossa maionese, arroz, farofinha de ovos, o frango, que parece mais uma codorna, mas olha, ficou bem tostado. O enfeite ali eu fiz em 2018. Minha mãe ama aquilo lá, ela falou que eu não podia desmanchar.
Aquele ali eu comprei faz pouco tempo, que é de velhinha. E a gente vai comer agora. Ah, falta o Guaraná, né? Nossa champanhe de hoje, o que que é, mãe? Guaraná. Então, bom apetite. Espero que vocês gostem desse vídeo de hoje. E vamos comer agora. Servir as meninas. O que a senhora... A mãe gosta sempre da coxa. E eu é sobre coxa. Ficou bem tostadinho, hein? O bequinho. A Dedé azinha, Dedé? É. Ficou bem tostado. E saiu a osso. Vou pegar um pedaço de peito, né? É, depois eu corto mais. Aqui eu vou cortar o meu já. Isso aqui é o quê? Fígado? É, fígado e... Fígado e moela. Fígado, moela e pescocinho. Ah, tá. Não, pescocinho eu sei de quem é. Pescocinho é da mãe. Peraí, agora eu vou ter que pegar um pegador. Peraí. Pra tirar daqui, senão eu não vou conseguir tirar o meu. Cadê o pegador? O bequinho ficou torradinho, né? Aqui, Silvinha, o negócio da... Não, é só esse pedacinho. Melhor pôr o prato perto. Né? É. Eu nem sei o que que tem aqui. Agora, sobrecoxa. Aí eu quero meu bacon. Tá vendo? Quer ser blogueira? Só tem que deixar ali. Agora deixa eu servir o restante dos pratos. Peraí, irmã. O que que será que é? Maionese? Vaionese? É. Vionese? Pronto, tá bom. A Tita já comeu. Pode comer, mãe. Pode comer. Só me esperar, mãe. Quando sempre é Natal e Ano Novo, aniversário, eu que sirvo elas. Não é, mãe? É. De dia de semana, não. Cada um pega o seu. Então a gente vai comer e daqui a pouco a gente volta. É uma delícia. Mami, tá bom? Tá ótimo. É? Olá, mãe, Dedé. Tá bom, Dedé? Tá ótimo. Ó. E a Catita tá aqui embaixo querendo mais comida, mas essa daqui não pode. Ó. Chega. Tá bom, tá bom. Vamos tomar o Guaraná e depois comer a mesa. Comer a sobremesa. Dedé. Catita tá ali. E agora a gente vai pegar o pavê. Ceia simples, deliciosa, né? Ficou bom, não ficou o almoço? Ficou ótimo. Uma delícia. Bem simples, barato. Pra quem... 3 a 4 pessoas, né, mãe? Porque não dá pra comprar muita coisa, né? Então eu vou pegar o nosso pavê de limão. Teve até sobremesa. Ai, que chique. Pronto, olha. Coloquei raspinhas de limão, um pedacinho de limão. E nós vamos comer a sobremesa. Então vamos lá, vou servir aqui as meninas. Vou colocar bem de pertinho aqui, ó, pra mostrar pra vocês. Um colherão mesmo, ó. Será que corta? Acho que corta, corta, né? Corta. É porque tem as bolachas, né? Bolacha, biscoito. Quanto que a senhora quer? Tá passa? Bom, meu, tá. Tá bom? Tá. É igual aquele que eu fiz aqui, vou deixar o link. Aquele lá. Ai! Tá vendo? Suja a mesa. Ainda bem que é sempre limpa. Pronto, agora a gente limpa. Deixa eu passar um pouco. Dedé, dá um. Ah, vem comer aqui junto com vocês, ó. Bom apetite. É uma delícia. É
Repeteco. Mas já comeu. Viemos dar tchau pra vocês. Dá tchau, Dedé. Tchau. Manda um beijo. Beijo. A mãe tá ali. Gostaram da nossa ceia de 50, aproximadamente 50 reais? Gostaram? Vocês! Sim. Ah, sim, sim. Tava ótimo. Tava bom, mãe? Ótimo. Simples, barato, gostoso. É. Pra uma família pequena, né? Que é. Tem mais gente, não dá. Aí tem que... É só dobrar os ingredientes. Mas foi isso. Espero que vocês tenham gostado. Não vou dar Feliz Natal agora, porque não é Natal. Hoje é dia 6. 6 de dezembro. Amanhã é dia 7, é meu aniversário. Ó. Cinquentão. Né? Então... Quem gostou, curte, comenta, compartilha, aciona o sininho para receber as notificações. Bom final de semana, um ótimo domingo, ficam com Deus. Um beijo, tchau. Wow.